A nossa equipe de reportagem da TV Cidade está aqui na rua Magalhães de Almeida, centro de Bacabal. Porque aqui, vários empresários vêm sofrendo com o golpe do Pix. Isso mesmo que você ouviu, golpe do Pix. O tal cliente, a tal pessoa que se passa por cliente, chega na loja, compra, na hora passa o Pix, mas o dinheiro não cai na conta. Isso mesmo que você ouviu, o dinheiro não cai na conta. E aí, meu amigo, o dono da loja, o empresário, fica no prejuízo. Esta manhã, um homem passou por várias lojas aqui do centro da cidade. Esse que você já vê aí nas imagens. Alguma das lojas onde nós passamos e que nos cedeu essas imagens não querem gravar a entrevista, nem menos falar a respeito do caso, por conta das franquias das lojas. E aqui você já pode ver o momento que ele chega dentro da loja, tranquilamente, conversa com a funcionária, que o atende muito bem, e logo em seguida ele compra um valor bastante grande e acaba levando e passando o Pix, mas o dinheiro não caiu na conta. As informações de alguns empresários aqui do centro de Bacabal é que essa mesma pessoa passou ainda por diversas lojas, inclusive algumas farmácias, fazendo compra. Mas o Pix não cai. Esse Pix aí tá complicado. E se você tiver informação de quem é esta pessoa, você conhece essa pessoa, reconhece essa pessoa, entra em contato com a polícia, denuncie. Ele continua por aqui, fazendo compras, mas o Pix não cai. É o famoso golpe do Pix. Só nesta manhã de quarta-feira foram aproximadamente 3 lojas vítimas do golpe do Pix. E o suspeito é esse rapaz que você vê aí nas imagens. Câmeras de monitoramento de uma das lojas gravou todo o momento que ele chega dentro da loja, conversa com a funcionária e assim tranquiliza a funcionária. Uma das funcionárias chegou a me relatar que ele entregou até o próprio celular dele, justamente para conquistar a confiança da funcionária para poder aplicar o golpe do Pix. Se você vê essa pessoa, reconhece essa pessoa, entre em contato com a polícia, porque você está correndo risco de cair no golpe do Pix. Lenildo Frazão, direto da notícia.